Atenção, categoria Mini Cross. Zona de espera, parque fechado. Categoria Mini Cross. Aí o líder da prova. Abriu volta. Numeral 72. Aparecendo o Roberto Ramos do Real 44. É o segundo colocado. 8 minutos e mais 2 voltas. Aí vem o líder, abrindo mais uma volta, numeral 72, é a Romã Esteban 5. Esteban 5 no primeiro, o segundo Roberto Ramos, terceiro Anderson Hoffman, quarto Ronaldo Abate e o quinto Felipe Clayton. Esses são os 5 primeiros categoria do salinho local. Já vão ter categoria Mini Cross. E para combater esse carro daquela cervejinha geladinha, tá no ponto, cerveja Mira. Da distribuidora Top. Estão no minuto apenas. 1 minuto mais 2 voltas para forçar livre local. Já Mini Cross na pista. 50 segundos. O líder vai abrir volta. Abriu mais uma volta o líder. Romano Esteban 5. 40 segundos estão faltando. E olha quem está chegando ali, ó. O Anderson Hoffman vai chegando. Vai se aproximando do Roberto Ramos. 30 segundos. Vamos acompanhar. Aí para a segunda posição, vamos nessa. É o Anderson Hoffman. Ele vai para cima do Roberto Ramos. Olha só, vai passar no salto. Foi-se embora. Numeral 21 para brigar com 44. Vai a segunda posição. Perdeu o contato visual. E agora quem vai surgir lá? Quem vai surgir aí na bandeirice? Roberto Ramos. E vem forte o Anderson Hoffman. Já passamos de 8 minutos. Já vai ficar a placa de 2 voltas. Agora está falando ali, já vem o diretor de prova. Vamos preparar a placa de 2 voltas, cartel 2 voltas. Categoria forçada em local, já categoria Mini Cross na pista. E olha só, passou. Vai dar o troco no Roberto Ramos. Olha só, vamos soltar junto, passou de novo. E agora? Já recebeu a placa de 2 voltas, já recebeu a placa de 2 voltas. Já recebeu o líder, passou. A segunda posição. Anderson Hoffman, Roberto Ramos, agora o terceiro colocado. Aí passou o Miguel Malber. Miguel Malber está abrindo volta também, número 43. Olha aqui.
Vai de uma volta. Caiu ali. Carlos Lauer. Aí retorna aí o Carlos Lauer. Acabou sofrendo uma queda aí. Na curva que antecede o tabletop. Placa de uma volta pro líder. Uma volta pro líder. Placa apresentada para ele já. Romão Esteban 5. Aí o segundo colocado, numeral 21. Anderson Hoffman. Terceiro colocado, numeral 44. Roberto Ramos. Aí veio o Miguel Mauer. Na quarta posição. Aí vem. Abrindo volta Miguel Mauer. Miguel Mauer é quarto colocado. Quinto colocado abriu volta também. Ronaldo Abate. Esses que estão indo ao pódio. Olha, preparando o bandeira quadriculada do quadrito. A Romão Esteban 5. O Anderson Hoffman em segundo. Roberto Ramos no terceiro, quarto colocado, Miguel Mauer. Quinto colocado, Ronaldo Abate. Já a categoria Mini Cross. Bandeira quadriculada. Não perde mais pra descer. Categoria Força Nacional. Romão Esteban 5. Anderson Hoffman em segundo. Roberto Ramos em terceiro. E aí já vem o Miguel Mauer trazendo a carona Ronaldo Abate, quarto e quinto colocados respectivamente. Aí Miguel Mauer vai receber a bandeira quadriculada. Nossa, quase perdeu, trazendo o Miguel. Bandeira quadriculada é quarto colocado Miguel Mauer. E aí está o quinto colocado, piloto Ronaldo Abate. Os 5 primeiros colocados, a galera faz a festa. A galera agitando na arquibancada. A festa do pódio. Da categoria Força Livre local, já já. E também já Mini Cross vem aí. Colocados da Força Aérea Local vão ao pódio para receber a premiação. Romão Esteban 5, Anderson Hoffman e Roberto Ramos.
Vem ao pódio. Vamos lá. Primeiro colocado, Roman Esteban 5. Segundo colocado, Anderson Hoffman. E terceiro colocado, Roberto Ramos. Os 3 primeiros vão ao pódio. Aí está o campeão da etapa, Roman Esteban 5. Segundo colocado, convidamos o intendente Rodriguinho. Por favor, intendente Rodriguinho. Parabéns ao intendente da municipalidade presente no evento Festa Bonita Santa Rita, Rodriguinho. Entrega para o terceiro colocado. Vai entregar lá para o Roberto Ramos. Terceiro colocado, Roberto Ramos. Uma salva de palmas. Galera da Força Livre local. Aí o intendente Rodriguinho. Parabéns, o intendente prestigiando a festa. Presente junto com os esportistas em nome de Neco Competições, em nome da FEPAM. Obrigado ao intendente Rodriguinho. Segundo colocado, Anderson Hoffman. Oh, torcida organizada e tudo. E o campeão, Roman Esteban 5. Intendente Rodriguinho. Entregando para o campeão, Roman Esteban 5. Levanta o troféu aí. Os 3 primeiros colocados, Anderson segundo, Roberto terceiro e o campeão, Roman Esteban 5. Intendente Rodriguinho, un saludo especial a toda la gente de la gran fiesta. Parabéns. Saludar a los amigos y amigas y a todos los deportistas que están participando y manifestar que estoy muy contento, muy feliz de compartir y felicitar de corazón a la gente, a los amigos que compiten. Un deporte sano, un deporte que realmente va a prestigiar la comunidad de Santa Rita a través de los medios de comunicación a nivel nacional e internacional, y eso es digno de destacar y tiene todo el apoyo de la municipalidad. Gracias. Daí, portanto, o intendente Rodriguinho, daí prestigiando a festa, apoiando, acompanhando, vivenciando as emoções. E as emoções já estão na pista. Minicross! Tudo aí, ó. Onde é? Tem uma boiada solta aí. E olha que pega bonito na minicross, hein? Os 3 primeiros estão ali. 10 minutos e 2 voltas. Primeiro, segundo, terceiro colocados na mesma.
89 04 5 e o 7 são os 5 primeiros colocados. O 7 é o quinto colocado, o líder é Luan Florentin. E aí vem eles, vamos ver. Abrindo volta aqui, Luan Florentin. Passou o Lucas Vieiro e passou o Marcelo Aguidondo. Vai abrindo um pouquinho lá o Luan Florentin. Caminhão 95. Piloto transportadora Trans Isabel. Lojinha do Arguilha em Foz do Iguaçu. Água mineral Vitale de Hernandárias. Original Moto Cidade Leste, quilômetro 4. Família Vicente Mendes Boutique. Transportadora San Jorge de Encarnação. Equipe do líder Luan Florentin de Hernandárias. E tem uma bandeira amarela agitada ali. Vamos ver se está tudo bem já no atendimento. Aliás, agradecer a toda a gentilha, o Corpo de Bombeiros que estão trabalhando, estão auxiliando. 5 minutos passados. Tem outra bandeira amarela agitada ali. Galerinha da Mini Cross não está economizando no acelerador. E aí vem os 3 primeiros. Vem o líder da prova, Luan Florentin de Hernandárias. Passou Luan Florentin. Passou também Lucas Ribeiro. Quem não passa é Marcelo Redondo. Teve algum inconveniente, Marcelo Redondo. Problemas para o numeral 04. O 04 caiu, teve uma queda. Informa aqui o Flavito. Atenção, pilotos da categoria MX2. Zona de espera, parque fechado. MX2. Tem problemas aqui também. Atenção, pilotos categoria MX2, zona de espera. A líder, 89 Lucas Ribeiro, segundo 04 7 é Cauã Henrique e Mate Oliveira Angel. A liderança na prova do Luan Florentin, a categoria Mini Cross. 7 minutos 40 segundos já passados. 10 minutos e mais 2 voltas.
105 são os 5 primeiros. Atenção, pilotos da categoria MX2. Nós vamos ter um intervalo de 30 minutos para manutenção de pista, já MX2. O pessoal da MX2 aguarda tranquilidade de box. E nós vamos ter 30 minutos de manutenção de pista. 30 segundos faltando. São 10 minutos de 2 voltas. Atenção, galera da MX2. Vamos ter uma manutenção de pista. Agora vamos ter um intervalo de 30 minutos. Já vai pintar a placa de 2 voltas. Finalizamos agora, passou o líder. Placa de 2 voltas vai ser apresentado pelo diretor de prova, Clavito. Luan Valentim é o líder. 04 Marcelo Arredondo é o segundo colocado. 89 Lucas Viveira, o terceiro agora. 7 é Cauã Henrique Vicente de Pedro Van é o quarto. E o 5 é Matheus Oliveira. Matheus Oliveira é o quinto colocado, piloto de Olhari. Esses são os 5 primeiros colocados. Teve uma inversão de posição aí. O Marcelo Arredondo assumiu a segunda posição. Lucas Viveira agora é o terceiro colocado. Marcelo Arredondo é o segundo. O líder é Luan Florentin. A galera da MX2, vamos ter um intervalo agora de 30 minutos para manutenção de pista na categoria MX2. E depois do intervalo vem aí a 2, uma das categorias mais fortes e mais importantes. Até 2 voltas. Aí o líder, a vergonha quase caiu. Luan Florentin. Luan Florentin, piloto de Hernandárias. Patrocínio da transportadora Trans Isabel. Lojinha do Arquivo Forte Iguaçu. Água Mineral Vitale de Hernandárias. Original moto de Cidade Leste, quilômetro 4. Família Vicente Mendes Boutique. Transportadora San Jorge de Encarnação. E nós temos ainda a MX2, a intermediária Mamadeira, MX3, TR50F, 85 cilindradas e a MX1. Tem muita emoção na tarde ainda. Nós temos ainda mais 7 categorias ali na Minicross. São 11 categorias ao todo, apenas 4 categorias com essa que é a Minicross que está na pista neste momento. A placa de uma volta agora para o líder da prova, Luan Florentin. Luan Florentin de ponta a ponta vai dando ele. Luan Florentin. Aí Luan Florentin trazendo o numeral 95. Com uma boa vantagem com relação ao segundo colocado. Placa de uma volta também para Matheus Oliveira. Placa de uma volta para Marcelo Arredondo. E o Luan Florentin já vai se aproximando da vitória. Ele que é líder do campeonato. Luan Florentin que tem 119 pontos. 25 pontos mais.
aproximando da vitória. Luan Florentin, 25 pontos mais. Vai marcando 25 pontos importantes. E vai chegando a 144 pontos. Ele é líder com 119, o Christopher Florentin tem 103 pontos. E o Marcelo Redondo, 98, é o terceiro. E aí pra vencer? E aí pra vencer? Não perde mais! Não perde mais! Não perde mais! Faça a sua festa! Luan Florentin é na área! 25 pontos mais! Chegando a 144 no campeonato. Disparando na liderança. Bandeira quadriculada também para Christopher Florentin. Vamos confirmar já quem são os 5 primeiros. Os 5 que vão ao pódio. Na categoria Mini Cross. E teremos uma manutenção de pista no intervalo de 30 minutos. Passando para tomar a gelada. Tirar o pó da garganta. E aí passando também o Lucas Viveiro. Fechando assim. Deixando o pódio. Deixando a pista para ele no pódio. Combinando os 5 primeiros no pódio. Quinto colocado, Matt Oliver. Quarto colocado, Cauã Henrique Vicente. Terceiro colocado, Lucas Viveiro. Segundo, Marcelo Redondo. E o campeão da etapa, Luan Florentin. Estão pilotos da categoria Mini Cross. Já vamos ter MX2. Já estão os 5 primeiros colocados na Mini Cross. Vamos para a entrega da premiação.
O Roberto da Mirai, ele vai fazer entrega. Mini Cross, quinto colocado, Matt Oliveira e Oliani. Aí está, quinto colocado. Convidamos, vai chegar para o quarto colocado, Cauã Henrique e Pedro Juan. Terceiro colocado, Lucas Vivendo. Aí está o quarto colocado, recebendo Cauã Henrique e Pedro Juan. Lucas Vivero, terceiro colocado, na Mini Gross. Aí está o Lucas Vivero. Segundo colocado, Marcelo Arredondo de Pedro Juan. E de ponta a ponta de Hernandárias, Luan Florentin. Aí está o Beto Aguilar. Levanta o troféu aí. Mate, Cauã, Lucas, Marcelo e Luan Florentin. Uma salva de palmas pra galerinha. Esta é Mini Cross. E agora vamos ter uma manutenção de pista. Passar meu amigo Juliano. Parabenizar o Matheus, campeão brasileiro da CC 2014. Campeão da etapa. Dá-lhe pau, dá-lhe pau, Matheus, velho. Matheus Fábio, brasileiro. Matheus é de Londrina. Mateuzinho. Tá acima, Mateuzinho. Mateuzinho, me lembro que não aguentava a moto, montava na moto, caía antes que a moto. Agora tá aí campeão brasileiro. Grande Matheus Fábio, Juliano. Galera lá de Londrina, norte de